Paulo, sabia? E lá no interior de São Paulo, no final da tarde, comecinho da noite, eu, meu pai, minha mãe, meus irmãos, nós sentávamos numa coisa chamada mesa. Sabe o que é mesa, né? Vocês sabem o que é mesa? Vocês lembram ainda o que é mesa? Então, mesa. Nós sentávamos na mesa, né? Para conversarmos, e nós nos olhávamos, que a mesa era retangular. Nós nos olhávamos. Nós conversávamos e nós nos olhávamos. Ao lado da mesa, tinha três sofás em forma de U, e uma cadeira, e ao lado da cadeira um banco e um rádio. E ali sentava o meu pai, nós ouvíamos rádio, histórias, e nós nos olhávamos. Nós conversávamos e nós nos olhávamos. Família religiosa, no canto da sala, tinha uma Nossa Senhora Aparecida. Ah, esquecendo, um ser humano chamado vizinho, né? Esse ser humano chamado vizinho era muito bem recebido em casa. Também fazia bolinho de chuva, bolo de fubá, café com leite, chamate e leão, que era o chamate mesmo normal. Não sei se vocês sabem, nós tomamos chá de saquinho, né? Super natural, mas é chá de cola, papel e barbante. Já pensaram nisso? Quem tá pondo saquinho, tá tomando cola, papel e barbante junto, acho que é super natural, né? A cola, principalmente a cola, né? A cola que cola aqui é super natural. E esse ser humano chamado vizinho era muito bem recebido em casa. Mas um dia meu pai chegou em casa com uma caixa de papelão desse tamanho e colocou em cima da mesa, vocês sabem o que é, né? Vocês lembram o que é mesmo, né? Era um televisor, telefone. Telefone de branco e preto, que eu sei que muita gente não conhece, né, velha amiga? Um televisor, telefone de branco e preto. Bom, primeiro quem saiu da sala foi a Nossa Senhora Aparecida, porque ali ficou a televisão. O sofá já não era mais em forma de U, era de frente para a televisão, e a mesa nós não sentávamos mais para conversar, nós deixamos de nos olhar. Ah, o ser humano chamado vizinho já não era bem recebido em casa. Quando ele chegava em casa, olhávamos para ele, olhava para a televisão, olhava para ele, e vai embora, ah, mais um pouquinho, dá mais um café, estou bem-vindo aqui em casa. E a partir desse momento, a família começou a dispersar, né? Porque hoje, como é formada uma casa? A sala, que é o lugar mais bem arrumado, porque é passagem. A cozinha e várias tocas. De 13, 14 anos para cá, né, que trouxeram um tal de micro-ondas, não é verdade? A mãe fala assim, ah, meu filho talvez independente. Eu nem esquento comida mais, melhor que minha filha. É totalmente independente, né? Ela pega o prato pronto na geladeira, coloca no micro-ondas, aperta um botão, tira o prato quente, pega uma garrafa de Coca-Cola por embaixo do braço e dá para onde? Para a sua toca. Cada toca tem um televisor, um aparelho de som, computador, DVD, telefone com fio, celular, tudo, né? E aí, os pais não falaram mais com os filhos, né? A família começou a se dispersar mais ainda. Mas na África, o sentido de família é diferente. Nós somos uma família. Se vocês perguntarem para ele o que eu sou, o que a Bé vai dizer, eu vou responder para vocês. Isso aqui é uma família. Nós temos aqui uma das esculturas mais representativas da África. Essa aqui é mais uma escultura chamada Nietzsche. Ela é de Gana, da etnia Ashanti, que mostra o significado de família. Que é isso que nós, né, professores, educadores, né, pais, mães, avós, tios, irmãos mais velhos, temos que resgatar hoje. Porque a falta de união da família reflete na escola. E nós somos professores, sabemos disso. E aqui está a representação da família. São peças totalmente diferentes, mas estão sempre juntas. Nunca se larga. É uma peça só, é uma escultura feita dentro da outra escultura. Essa aqui é a representação de família, que é o que nós somos aqui. Né? Esses aqui são meus filhos. Quais os pais?
Já. Né? Mas esses aqui são meus filhos do povo. Né? Nossos filhos do povo. E não fui eu que batizei. Eles nos adotaram como pai. Porque é isso, né? Na África tudo é uma grande família. Quando a mulher está grávida, o filho é só dela. Quando nasce a criança, o filho é de todos. E essa é a representação da família. A família está aqui. Débora. Daniel. Mas é isso, gente. Essa é a representação da família. Mas aquela menina lá que tinha virotes e queria usar trança. Como é que ela era? Ela dos virotes? É. Os virotes estão aí. Você trouxe os virotes? É claro que eu trouxe os virotes. Mas não tem esse virote na cabeça, da cabeça desse tamanho, né? Vocês não se assustem com o tamanho dos virotes. Nossa! Olha o tamanho, nossa. Gente, não é desse tamanho. Como para a criança ficar meio longe, então o virote ficou bem. Para eles entenderem o que é um virote. Todas as meninas sabem o que é um virote. Os meninos que não sabem direito, né? Mas olha só, eu vou contar a história da Bintu, a menina dos quatro virotes. Muita gente aqui deve conhecer essa história já. A Bintu, uma menina linda, que usava quatro virotes na cabeça. Mas ela não se conformava com os quatro virotes. Ela reclamava para todo mundo. Ela falava assim: eu queria usar tranças.